quando a gente persiste, quando a gente insiste, quando a gente avança. Ei, pessoal, eu sou o Gustavo Negreiro, sou psicanalista e hoje eu quero dizer para você, não desista. Eu não sei o que você tem enfrentado, eu não sei com o que você tem lutado, mas eu quero dizer para você, não pare agora. Não desista de lutar, não desista dos seus sonhos, dos seus objetivos. Às vezes o que você tem enfrentado tem sido muito difícil, tem sido muito puxado, tem sido muito cansativo, mas você vai conseguir. Quando a gente persiste, quando a gente insiste, quando a gente avança, nós vamos enfrentando tudo e a gente vai derrubando os muros e você vai derrubar os muros que tem na tua vida, você vai derrubar as muralhas, você precisa acreditar naquilo que você está fazendo, coloque mais fé, coloque mais força, não importa se você está agora resolvendo um problema que é impossível, não interessa, sempre tem um jeito, tem uma saída, tem uma solução. Eu quero dizer para você, continue, não desista, não pare agora, você precisa continuar, você precisa avançar, você precisa ir adiante. Quando você chegar lá do outro lado, você vai se lembrar de tudo que você está passando agora, você vai se lembrar de tudo que você passou e você vai ver como vale a pena. O começo é difícil, o final é pior, mas depois do final tem um novo começo e tem um novo começo reservado para você. Por isso, meu amigo, não desista. Eu te convido a você continuar mais um pouco hoje, amanhã e depois de amanhã, só mais um pouquinho, porque tá faltando bem pouco para você vencer, tá bom? Se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, comenta, compartilha, dá o like, deixa seu joinha. Eu também te convido a conhecer o meu novo canal, Perfeito Estranho Oficial. Lá tá divulgando tudo sobre o meu livro, que vai ser lançado em breve. É um suspense escrito em formato roteiro, tem uma abordagem multifocal, tem inúmeros detalhes que você pode conhecer lá no meu canal no YouTube também. Você pode saber mais informações no www.gustavonegreiros.com.br ou na página do meu Instagram, @gustavonpsicanalista. Então, eu estou te aguardando. Até a próxima.